arco-íris, que bonito! Puxa, do jeito que eu tinha imaginado! Férias, férias e bem longe do Patati! Ai, eu não aguentava mais olhar pra cara do Patatá! Ai, que bom! Que felicidade! Eu me livrei dele! O que você tá fazendo aqui, Patati? Ué, tô tirando férias de você. Mas a gente não combinou que a gente ia ficar afastado um bom tempo um do outro? Foi você que veio atrás de mim. Ah, é? E como que você veio parar aqui? Ah, eu imaginei um lugar bem bonito, bem legal, bem tudo, e vim parar aqui. É, só que esse lugar bem tudo que você imaginou tinha que ser igual bem tudo que eu imaginei. Que palhaçada. Palhaço é você. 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 Chega de discussão. Tá bom, é melhor a gente parar de discutir mesmo. É, vamos parar porque eu já estou cansado. Ai, vou descansar um pouco. Ai. Ei, você. É você mesmo. Não encosta muito que eu não gosto. Ai. Olha lá, Patati, uma árvore falante. Ô, seu burro, árvore não fala. Quer apostar? Ai. Ai, Patati. Ui, Patatá. Detesto quando me incomodam. Eu acho melhor a gente ir embora daqui. Eu nunca gostei tanto de uma ideia sua. Não, não vou embora, não. Vocês acabaram de chegar. Acontecendo, hein? Quem que foi embora? Quem? Quem voltou? Quem? Ah, eles estão em turma, Patatá! É uma gangue, Patati! Por que não falaram comigo quando chegaram, hein? Não gostaram de mim? O que foi que eu fiz? Como se chamam? Bom, eu chamo ele de Patati. E eu chamo ele de Patatá. Eu sou o Chorão. Quem chorou? Quem? Quem? Por quê? Foi briga? Foi? Foi por amor? É tão romântico chorar por amor? Ai, ai... Este é o Zangueira. A Lesadinha é a Floresbela. E não fala comigo. Quem quer falar? É um diálogo? Qual é o papo? Não tem papo com você. Oh, mas que mau humor, hein? Não dá trela, Patati. Bom, o papo tá bom, mas nós precisamos ir para o hotel. Aonde fica o Gran Palhaçol Hotel? Nossa, então vocês não sabem? Mas é claro que eles não sabem. Há quanto tempo que não tínhamos visitas? É verdade. Aonde estão os palhaços que vêm de férias pra cá? Então vocês não sabem sobre o Bafolão, não sabe? Bafolão! Ah, mas que sujeira! Que bagunça que está este castelo! Do jeito que eu gosto. Como é bom ser mal. É muito bom ser mal. Mas aonde estão aqueles dois imbecis, hein? Aonde estão... Marmota! Energúmeno! Venham já aqui! Chegando! Temos chegando! Soldado Marmota chegando! Vossa sugeridade! Soldado Energúmeno se apresentando! Vossa poluência! Muito bom! Muito bom! Agora me digam, quem é o ser mais porco deste planeta? É o senhor Mestre Bafolão! E quem é o ser mais malvado que existe aqui? É o senhor Mestre Bafolão! E agora me digam, vamos me falem, quem é o ser mais lindo de todo este planetinha? A Princesa Luz! Princesa Luz, vocês estão malucos? Venham aqui! Não fujam de mim! Voltem já aqui! Eu já falei que vocês estão... proibidos de falar esse nome aqui. Vocês me entenderam? Sim, senhor. Pode nos castigar, senhor. Eu não vou castigá-los. Não? Pelo menos por enquanto. Tenho uma missão muito importante para vocês. Venham até aqui. É o seguinte, vocês... Ai, Patati, eu acho que eles são malucos. Não, Patatá, é nós que estamos malucos. E se for tudo uma alucinação? Alucinação? É. Ih, eu tive uma ideia. Ai! Belisquei? Beliscou! Me machuquei? Machucou! Então não é uma alucinação? Lógico que não, né, seu bobão? É briga, confusão? Quem? Quem? Onde? Por quê? Quando? Quando? Nossa, eu tô com medo! Ai, Patatá, eu acho melhor a gente sair daqui! Já vão tarde! Vamos embora! Já vão tarde! Não! Não vão embora, não! Voltem aqui, meus amigos! Calem a boca! Puxa! Mas que silêncio!